Então, gente, a Liana está aqui, toda lindíssima, maravilhosa. E sim, eu já vou abrir, não vou deixar para amanhã, vou gravar nessa escuridão mesmo. Aí eu abro hoje, mostro como está hoje, e amanhã eu mostro ela toda produzida. E aí? Então, gente, já aqui com o review bem rapidinho da Liana. Gente, essa boneca é definitivamente perfeita, gente. Olha que linda, olha que linda. Olha o colar, gente, ele tem uns detalhes com rosa, que tudo, gente. Gente, lindo demais. Eu consertei aqui as mangas, eu dei uma costurada pra ficar certinho. E é, gente, muito linda. Olha, gente, cheio de brilho o vestido. Muito, muito, muito lindo. Muito perfeito, gente. Amei. Eu botei uns velcro ontem. Eu costurei uns velcro pra ficar melhor. Pra poder prender melhor. Pra poder ficar mais bonitinho assim, ó. Mais fechado. Aqui a cordinha, né? Que gira pra mudar o vestido. Agora, gente, mudando o maravilhoso look dela. E, gente, só uma coisa que eu fiquei meio chateado. Foi que essa parte aqui veio quebrada, não gira. Do tipo, eu giro o cordão, ela não gira junto. É, mas tá bom, gente, maravilhoso. Aqui, ó, quer ver, ó. Ó, esses dois gira, mas só ele que não gira. Ah, gente, prendeu. É isso, gente, aqui, ó. É isso. Olha que lindo, gente, muito beautiful. Já vou fazer com esse lado virado pra cá, porque vai ficar melhor. Um, dois, três e... Gente, muito linda. Pobre princesa, pobre princesa. Então, gente, essa é a maravilhosa Liana. Agora eu vou fazer o review da Alexa. E eu vou fazer elas cantando num vídeo separado. Vai ser esse review, o review da Alexa e elas cantando. Antes de finalizar, mais uma coisa que eu esqueci de falar. É, as pernas dela é colorida, né? Como dá pra ver. É como se fosse uma meia calça. E diferente da Alexa, a perna dela é de plástico e não de borracha.